Cuando a gente viaja con mucho tiempo, como en ese caso, tiene oportunidad de entender más cosas del país, la Tayuya, Tainá. Y aquí estoy conociendo un ônibus biblioteca que está en el medio de la plaza. I came to document for Argentina. Library. Library minibus. Thanks. Yes. It's free for people. Two people. Free. Free. Fantastic. It's good government. Yes. Social action. Ese ônibus que está no meio da praça. Ah, e faltou também mostrar no mesmo momento uma árvore artificial solar. Solar que tem células solares para carregar equipamentos eletrônicos. Aí que está aí. Embaixo tem quatro saídas para quatro pessoas. E as folhas são painéis solares. Vamos, filha?